No final da exibição, tem um vídeo de bônus. Vale a pena esperar. Como nasceu o programa nuclear da Rússia? O lançamento do filme Oppenheimer tem trazido à tona o tema da energia nuclear para fins militares, o que nos leva à pergunta: quando surgiram os primeiros estudos a esse respeito? O Império Russo tornou-se um dos primeiros países do mundo onde começaram as pesquisas, não apenas teóricas, mas também aplicadas do uso da energia do núcleo atômico, inclusive para fins militares. Oficialmente, o início do programa nuclear na Rússia iniciou-se em 1911. Em 1874, Dmitri Ivanovich Mendeleev, o criador da tabela periódica, foi o primeiro a determinar o peso atômico do urânio. Na 8ª edição de Fundamentos da Química, 1905, Mendeleev escreve: "Estou convencido de que o estudo do urânio levará a muitas outras novas descobertas. Recomendo corajosamente àqueles que procuram assuntos para novas pesquisas que estudem os compostos de urânio com cuidado especial." Em 1907, a primeira mina de urânio russa, em Tyumen, começou a operar comercialmente. Até 1913, foram processadas 665 toneladas de minério de urânio. Já a indústria russa de urânio surgiu em 1908. O acadêmico Vladimir Ivanovich Vernadsky, membro da Academia Imperial de Ciências, em 1908, fez uma apresentação comprovando a importância do estudo da radioatividade. Vernadsky se tornou o fundador da ciência dos elementos radioativos na Rússia. Em 1910, ele escreveu o Profético, artigo que podemos ver na tela. Agora a humanidade está entrando em uma nova era, a da energia atômica radiante. Nós, e não outros, devemos saber, devemos descobrir o que o solo do nosso país natal contém em si mesmo a esse respeito. Pois a posse de grandes reservas de rádio dará a seus proprietários força e poder, diante dos quais o poder que os proprietários de ouro, terra e capital podem empalidecer. E de fato isso aconteceu. Após a Segunda Guerra Mundial, o poder diplomático de um país e a sua influência no mundo não eram medidos em seu poder econômico e industrial, mas em números de suas ogivas nucleares. Vernadsky sabia que a primazia nesses estudos traria um poder bélico jamais visto à sua nação, poder esse que poderia subjugar o mundo. No início do século XX, na Rússia, não apenas os cientistas sabiam que o átomo estava repleto de novas energias de grande poder destrutivo, a teoria avançada das reações nucleares também se refletiu na poesia. O poeta Andrei Bely
físico por formação, um dos principais modernistas e simbologistas do início do século XX, se tornara o autor do conceito de bomba atômica. Podemos ver isso em seu poema O Primeiro Encontro, de 1921. O mundo foi dilacerado nos experimentos de Courier, estourando a bomba atômica em jatos de elétrons, sacrifício desencarnado. Em 1910, o governo forneceu verbas a Verdansky para a criação de um laboratório para o estudo da radiação, visando o uso de elementos radioativos na medicina, no tratamento do câncer e na agricultura. Em 1911, o laboratório de rádio da Academia de Ciências foi estabelecido em São Petersburgo e o programa atômico do Império Russo começou oficialmente. O acadêmico Verdansky já previu que a energia atômica mudaria as condições de vida das pessoas. Fontes de energia se abrirão diante de nós, diante das quais o poder do vapor, o poder da eletricidade, o poder dos produtos químicos explosivos empalidece em força e significado. Nos fenômenos da radioatividade, novas fontes de energia atômica se abrem diante de nós, superando em milhões de vezes todas as fontes de energia que só a imaginação humana pode imaginar. Argumentando em seus discursos e publicações a extrema importância da pesquisa sobre o fenômeno da radiação e a busca por minerais de urânio, Verdansky escreveu: quando um átomo de um elemento radioativo decai, grandes quantidades de energia atômica são liberadas. Essas palavras soaram como palavras de despedida para cientistas e engenheiros, um chamado para continuar a pesquisa. A brilhante suposição de que a fissão do núcleo atômico é um processo exotérmico, acompanhado pela liberação de uma grande quantidade de energia, foi feita pelo grande cientista russo, muito antes da descoberta do nêutron, da criação dos ciclotrons e aceleradores de partículas, e quase 3 décadas antes de Otto Hahn e Fritz Strassmann descobrirem o processo de fissão de núcleos de urânio durante a absorção de nêutrons. A questão da busca por rádio, actínio e tório russos, às vésperas da Primeira Guerra Mundial, passou de puramente científica para estratégica. A participação em uma guerra em larga escala requer recursos e estoques de matérias-primas estratégicas para a produção de armas e munições, inclusive armas químicas. Sob a liderança do acadêmico Verdansky, uma comissão especial foi criada para estudar as forças produtivas naturais da Rússia. Foi nesse departamento que, em 1916, foi desenvolvido um plano detalhado para o desenvolvimento da indústria de energia elétrica russa e a eletrificação em larga escala de sua economia. O sangrento massacre da Primeira Guerra Mundial, sem precedentes em escala, fez muitos cientistas famosos pensarem sobre os aspectos morais de suas atividades e que suas descobertas representam um sério perigo para a humanidade. Entre eles estava Verdansky, que no ano do fim da Guerra Civil escreveu: não está longe o tempo em que uma pessoa receberá energia atômica em suas mãos, tal fonte de poder que lhe dará a oportunidade de construir sua vida como ele quer. Uma pessoa será capaz de usar esse poder
direcioná-lo para o bem e não para a autodestruição? Ele amadureceu para a capacidade de usar o poder que a ciência deve inevitavelmente lhe dar? Os cientistas não devem fechar os olhos para as possíveis consequências de seu trabalho. Eles devem vincular seu trabalho à melhor organização de toda a humanidade. A Revolução de 1917 e a Guerra Civil que se seguiu quase levaram à completa catástrofe da ciência russa. De 1918 até o início da década de 1930, a intelectualidade científica e criativa russa foi objeto do terror político vermelho. As pessoas que pertenciam a certas classes e estratos sociais, antes da Revolução, estavam sujeitos à prisão ou à morte. Professores universitários em grandes cidades e até acadêmicos da Academia Imperial de Ciências, que permaneceram em Petrogrado após a Revolução de Outubro de 1917, não receberam cartões de racionamento ou alimento. Muitos cientistas russos não sobreviveram ao inverno de 1918 para 1919 e morreram de fome. O comissário do povo para a educação, Anatoly Lunatcharsky, em 1918, chamou as universidades russas de uma pilha de lixo. Acadêmicos e membros correspondentes da Academia de Ciências foram presos, alguns deles baleados. Em julho de 1921, o acadêmico Vernadsky também foi preso e ameaçado com a pena de morte, mas foi liberado e voltou às suas atividades com sua equipe. Apesar do terror vermelho e da revolução cultural, a ciência sobreviveu e o projeto atômico não morreu. Por algum milagre, em 1918, foi criado o primeiro Instituto Estatal de Raio-X e Radiológico do mundo. O próprio Vernadsky chefiou o Instituto até 1939, quando foi substituído por seu aluno. Em 1937, o Instituto lançou o primeiro ciclotron da Europa. E em 1940, a equipe do Instituto descobriu o fenômeno da fissão espontânea de núcleos de urânio. O acadêmico Vernadsky não viveu o suficiente para concretizar suas ideias em energia nuclear, bem como para criar armas nucleares. Ele morreu em Moscou em 6 de janeiro de 1945. Faltavam apenas 4 meses para a vitória, menos de um ano antes do lançamento do primeiro reator nuclear da União Soviética e 4 anos e meio antes do teste bem-sucedido da bomba atômica RSD-1. E você? Acha que o lançamento da primeira bomba atômica foi um mal necessário para poupar a vida de milhões de soldados? Ou foi apenas uma forma dos Estados Unidos impor sua hegemonia ao mundo? Deixe nos comentários. Sua participação é muito importante. Берия тоже находился вместе с нами в каземате. Он поцеловал Игоря Васильевича, поцеловал меня в лоб, и мы уже вышли, и вот было ясно, что взрыв достаточно мощный был.
Saber mais sobre a Rússia Imperial? Inscreva-se em nosso canal e ative as notificações. Não se esqueça do like. Até o próximo vídeo. Todo o conteúdo do canal agora em livro. O link para a venda está na descrição do vídeo.